É, depois de muito tempo, parece que a Valve finalmente decidiu colaborar. Vem, Luvinha, vem, Luvinha, vem. Glove. Ai! Chama! Que é isso? Chama! Que é isso, Rian? Gap da floresta. Ah! Que isso? Eu falei, Rian! Mano! É isso mesmo. Duas luvas em um vídeo. E uma delas, obviamente, vai pra vocês. O ano tá acabando e você tem poucos dias pra pegar no meu sorteio de M9Lore, que eu tô fazendo exclusivamente para usuários do cupom DOG no CSGO.net. Pra quem não conhece, o CSGO.net é o melhor site pra você abrir caixas e ganhar skins. Com o meu cupom DOG, além de poder participar do sorteio, você ganha 35% de bônus em cima do seu depósito. Ou seja, depositando 100 reais, por exemplo, seja por cartão de crédito, boleto ou skins, você ganha 135. Vale muito a pena. CSGO.net, cupom DOG, formulário pro sorteio da M9Lore na descrição. Abrindo a nova caixa da operação, tá ligado? Acho que o primeiro vídeo eu abri 100. Eu não sei se eu fiz vídeo, mas eu sei que eu abri 80 em off e não veio nada, tá ligado? Mas não é possível que agora, tá ligado? Não aconteça, mano. 100? Faz as contas certas. Cara, vai faltar um pouco, mas não tem problema. A gente dá um jeito depois, fica tranquilo. Vai, bora. O foda, mano, é que eu tenho que comprar, tipo, mais caro pra chegar logo, tá ligado? Ah, que senão merda. Senão fica muito lento. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337. Mais um dia onde muito provavelmente eu vou me decepcionar, tá ligado? E terminar aqui esse vídeo bem triste. Eu sempre falo que é a última vez, tá ligado? Mas nunca é a última vez. Vamos em busca, mano. Eu tô na expectativa aí de conseguir uma luva, tá ligado? Eu queria muito, tipo assim, eu ficaria muito feliz se eu conseguisse uma Slingshot Minimal Wear, porque aí eu nem preciso comprar uma, porque eu tenho atrás de comprar uma. Se eu já dropar, mano, aí tamo safe. A Valve poderia me dar esse presentinho de Natal. E eu tô com o Felipe aqui pra me dar sorte. Bora, mano. Bora. Hoje consta, chefe. Cuidado que vai constar, papai. Você vai querer a luva Jade? Mano, vou. Eu queria uma luva Jade. Ah, então tá bom. Tá ligado? Pode ser uma Minimal Wear também. Vamos lá, rapaziada. Sem broken frame. Eu nunca vi isso, velho. Olha isso, mano. Mano. Nunca ganhei esse MP5 de primeira, velho. De verdade, nunca. É a verdade, não minto. Cara, não sei porquê, eu acho que hoje a gente vai ganhar uma luva e não vai demorar muito pra vir, tá ligado? É, tipo, exato. Eu acho que vem nas 20 primeiras. Também tô com esse pressentimento, cachorro. Eu acho que vem nas 20 primeiras. O cara fala que eu tenho que abrir a caixa e dar, tipo, Service Sheet Sum, tá ligado? Não sei se é verdade. De novo essa, só porque deu certo uma vez. Se bem que tem umas caixas que eu acho que, mano, elas são feitas pra não ganhar nada, absolutamente nada, mesmo abrindo 1000, tá ligado? Tipo, Chroma Case, Gamma Case. Eu já abri muitas caixas dessa. O Galil da hora também. Ô, Felipe, vai ficar de ironia, mano? Não, é sério, ó. Tem que ser grato por fazer. Tá? É, isso é real. Que aí você vai ser recompensado. Exato. Aí, ó. Não é troll. Não é troll, mas... É. Enfim, essa AWP eu já garanto aí o sorteio pra vocês. Assista o vídeo até o final, né? Pra ver o que mais eu vou sortear. E pra saber também como participar do sorteio da AWP. Então fiquem ligados aí. Vem, Luvinha, vem, Luvinha, vem. Glow. Ai! Chama! Que é chama! Que é isso, Rian? Chama! Que é isso, Rian? Parceiro! Mano! Rian! Eu falei, mano, que ia vir coisa pra nós hoje, cara. Ah, maluco, que é isso, pai? Mano, nem ferrando, velho. Já veio uma merda de dois, foda-se. Mano, você viu o que veio? Tava vindo uma print stream e uma luva do lado. Caraca. Caraca. Ah, qual a chance? Não, e eu dei o comando, você viu, né? Mano, então, que exatamente. Que isso, velho? Eu não tô entendendo nada. Ah, começamos bem já, tá ligado? Dica. Daí vai vir mais coisa, tá? Ah, papai. Caraca, tá vendo, velho? Tô sabendo, velho. Mano, tá vendo, Rio? Sou eu, velho. Mano, essa parte do comando foi maluca, velho. Sério.
Será que, mano, ó... Mano, vai vir mais, viado. Repito, velho, nunca ganhei dois itens raros, tá ligado? Duas luvas ou duas facas, seja lá, tá ligado? Seja lá o que for, no mesmo vídeo, tá ligado? Então, mano, pra tu ter uma primeira vez, tá ligado? E já vem nas 20 primeiras, nada impede nas próximas 80, porque ainda tem 80, mano, pela frente, velho. Mais 20, Felipe. Vamos. Caraca, velho, isso foi bem maluco, mano, na moral. Eu só queria um item covert agora, tá ligado? Pra ficar suave. Aí, ó, é vermelho. De ilustração, não, raridade. Au! Tá bom. Oxi, Factor? Caramba, ela é bonita. Tá mínimo. É que essa skin é bonita, velho. Mas eu vou falar, eu achei essa Osp muito louca, rapaziada. Ela é louca, velho. Ó, mano, eu vou fazer uma parada aqui com vocês, eu quero ver se vocês conseguem, ó. O vídeo tá sendo postado, que horas? Não sei. Marca aí o horário que o vídeo saiu. Se daqui 24 horas o vídeo estiver com mais de 5 mil likes, eu sorteio essa Osp. 5 mil likes é fichinha, é fácil pra vocês. Agora, se o vídeo estiver com mais de 20 mil likes, aí, mano, eu já sorteio até essa luva, tá ligado? Field Tested. E foda-se, tá ligado? Mas aí eu quero 20 mil likes em 24 horas. Se bater 19, eu não vou sortear. Eu quero 20 mil, mano. Por que eu vou sortear essa pra vocês? Porque eu vou ganhar mais uma, tá ligado? Porque eu vou pegar mais uma, entendeu? E aí essa outra fica pra mim. E, mano, o Felipeira, tá ligado? Ele tem uma luva no inventário dele que não é uma luva tão bonita, tá ligado? E ele, mano, eu tô falando pra ele vender aquela luva e abrir em caixas. Eu tenho ele sorte, é ele. Mano. Olha, perfeito. Temos ainda, na teoria, aí umas 60 pela frente, né? Uma 60. 60, Felipe? Abri 40, tipo, eu compro de 20 em 20, essa é a segunda vez que eu tô... Ai! Aí, ó, tá vendo? Hoje que tá que ai! Tá, papai. É isso. Hoje tá, que mano... Tá, chefe. Hoje tá pocando pra caramba, velho. Tá pocando baile, velho. Essa é do Felipe, mano, essa daí é pra você, Felipão. Valeu, meu mano. Bonita. Ai, que bonita. Minecraft, meu Deus. 40 caixas, uma luva e uma M4A1S. Não tá ruim, mano, tá ligado? Não veio a luva, não veio a M4A1S, mas veio uma luva. Nossa, essa roleta começou quente. Nossa, que é isso, velho? Essa roleta começou quente. Você viu isso? Começou quente e terminou uma bosta. E na última é aquilo, nunca vem, mas se a gente usar a Mandimba Glove 2, tá ligado? Talvez. É, não deu certo, mas às vezes funciona, tá ligado? Talvez, mano. Mais um itemzinho vermelho, mano. Suave, tá ligado? Suave. Passou a Glock, você viu, passou, né? Passou a quente. Ah, não, velho. Ah, não, meu amigo. Mas eu queria ficar mais feliz, mano. Tipo, o meu sonho é no mesmo vídeo eu ganhar duas luvas, tá ligado? Mas eu sinto que pra isso acontecer, eu teria que fazer um vídeo abrindo 1000 caixas. E pra abrir 1000 caixas é mais de 10 mil reais, tá ligado? E, tipo, quem disse que eu tô afim de fazer isso? Eu não tô, mano. Não tô, tá ligado? Temos ainda 40. Temos um sonho ainda, tá ligado? Temos, 40 temos. É, mano, demais. Acode bem esse bagulho. Gave da floresta, tio. Ah! Que isso? Eu falei, Rian! Mano! Eu falei, mano. Velho! Vai rir essa foto Glock, velho. Meu amigo, velho! Que isso, mano? One more! Please! A Valve alterou minha conta. A Valve mudou minha conta finalmente, mano. Finalmente a Valve arrumou a minha conta, tá ligado? Não é possível, isso não é possível, velho. Que isso, mano. Tá jogando demais, velho. Que isso, mano. Ó, assim que abrir, você vai escrever map. Sim. No console. D-E. Uhum. Underline M-I-R. E dá enter. Pode ser? Mirage? Isso. Map. Underline Mirage. Mano. Esse bug, mano. Tio, você bugou o sistema todo. O sistema, tipo, ele não sabe o que fazer e dropa duas luvas em uma caixa. Nossa senhora, papai. Não é possível. Felipe, até bugou, mano. Tá. E agora? Agora vem. Nossa. Porque às vezes a Mandimba não tá exatamente onde esperamos, mas no caminho, tá ligado? Então, e esse mapa de fundo dela? Aí, ó. Shot aí, bonito, ó. Né? O Felipe aí, manja ó. Muito, velho. Tá bom. Ô, oh, Felipe, bom. Você manja. Mano, essa USP é pra você, irmão. Porque você merece, tá ligado? Aê. Manja muito, aê. Maluco. Que é isso? Mostra na última nunca vem. Na última nunca vem, tá ligado? Eu tenho essa teoria, tá ligado? Essa teoria, mano, normalmente ela sempre se confirma que na última nunca vem. É isso aí, tá ligado? Eu nunca tô errado, mano. De qualquer maneira, temos mais 20 e por enquanto nosso saldo tá positivo. Eu vou fazer quanto uns... que vale real uma luva dessa, só pra ver? Fazer uns contratos primeiros aqui.
Tá. Aqui, rapaziada, eu tô basicamente diminuindo os itens. Por quê? Muita preguiça vender item por item, confirmar item por item lá na Steam, no aplicativo móvel, tá ligado? Então, mano, transformo, tipo, 10 itens em 1, tá ligado? Talvez eu perca um pouco de grana, mas, tá ligado? Vale meu tempo. Rapaziada, eu vou vender essa USP porque, mano, eu já vou garantir o sorteio de uma luva pra vocês, tá ligado? Ou então, pelo menos, a M4S. Então, já que ficamos bem mal acostumados agora, tá ligado? Olha isso, a gente tá querendo o mínimo já, tá ligado? Ah, mano, só que mínimo é a meta, velho. Mínimo é a meta, pai. Ai, poderia ter vindo essa M4. Acho que minha conta desbugou, voltou ao normal. Caralho! Nossa, faz isso de novo, sério. Ai, fiz merda. Apertei o ESC sem querer. Ah, mano, que merda. Era a última? Cara, tem mais 5. Será que eu acredito nessas 5? Bom, não vai deixar elas aí paradas, né? Se vier mais uma luva, mano. Eu tô esperançoso das escondidas. Tô ligado. Ah, nas escondidas eu nunca boto fé, mano. Nossa, tem bastante ainda, Ria. Ah, mais ou menos, né, mano? Não sei. Eu acho que deu nosso limite hoje já, se pá. Ah, a gente já extrapolou, né? Quase já extrapolou, tá ligado? E ainda veio aquela com pattern raro. Mas, se você quiser uma, tá ligado? Ó, normalmente essa tela aí, mano. Se consta. Ah, se consta. Mas, one more. One more? Fechou. Ah, eu tô fazendo errado. Ai, eu tô abrindo e apertando... Esc. Esc, exato. Agora dá clear, clear. Nossa. Eu tinha uma chave perdida aqui, tá ligado? Então vai só pra ver no que dá mesmo. Tô suave até, tá ligado? Tô até meio que tranquilinho. Valeu, tamo junto, tá ligado? Tá bom, é nóis, tá mano, bom. É nóis. Então esse foi o saldo de hoje, rapaziada. Luva da presa quebrada sapo amarelo, desgastadona, acho que é well worn. Luvas da presa quebrada bordado, field tested. Essa é melhorzinha, hein? É melhorzinha. E uma M4S field tested também, que parece factory new, tá ligado? Não muda nada. Vou equipar aqui uma pra TR, uma pra CT, pra vocês verem como elas são in-game. Valeu aí, Valve, por desbugar minha conta pela primeira vez. 2 itens raros no vídeo só. Mano, tô feliz. Get your set that mirror for that fit check. For that fit check. Drip coming down the waist, that back don't get wet. Daddy, you gotta chill, that's what my kids say. Daddy been paying bills, my pockets bending. Lembrando, o desafio se mantém, só que eu vou melhorar, tá ligado? 5 mil likes ao invés da USP que eu vendi vai ser a M4S, então deixa o like. Agora se bater 20 mil likes, mano, essa luva, só que é 20 mil likes em 24 horas. E aí, o que vocês têm que fazer pra participar do sorteio? Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, tira uma print da tela, pode ser do celular, do PC, tanto faz. O importante é pegar essa print e mandar pra mim lá no meu Instagram, @cachorro337, tem que me seguir também, tá ligado? Me siga. E é isso aí, mano, peço ajuda de vocês. É bem difícil a gente bater 600 mil até o final do ano, mas vai que, tá ligado? Se todo mundo se inscrever, dá pra chegar perto pelo menos. E é isso aí. Valeu, Felipeira, por ajudar. Valeu, cara, aí tamo junto demais. Só lembrando que aqui no canal Cachorro 337, 2 vídeos ou mais todos os dias. Se você curtir um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então se inscreve aí, ativa o sininho, passa aqui todos os dias, às 14 e 19 horas, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou.